Thank you.
da minha mãe. Já colocamos aqui no carro. E olha, vou ser bem sincera com vocês. Do mês de abril para agora, deu uma baixada nas coisas. As prateleiras estavam bem cheias. O pessoal fazendo compra, que esse lugar é muito grande, né? Então aqui, ó, se vocês... Eu vou dar uma... Tá vendo? Então tá bem cheio de carros, ó. Tá bem cheio de carros. E tem também lá pra trás, também tem o estacionamento, que tem bastante carro. E por o lugar ser muito grande, então não aparenta tá tão cheio. Mas tem bastante gente comprando. E assim, a minha mãe mandou um valor que a gente achou que não ia dar, né? Toda preocupada fazendo a compra. E graças a Deus sobrou dinheiro ainda, né? A compra da minha mãe ficou 390. Comprou bastante coisa. Ela vai ficar satisfeita. Eu não vou mostrar lá na casa dela. Ela não gosta, né? Então eu não vou mostrar lá o que foi comprado. Eu já aqui no meio do vídeo eu mostrei. Né? Não deu para mostrar também na hora que tá passando no caixa, que a gente tem que fazer os pacotes, né? Então ia ficar complicado. Mas assim, até que deu para fazer uma compra bacana por menos de 400 reais.